Queridos, como vão vocês? Eu espero que muito bem. Esse vídeo de hoje é uma mescla, tá? Vamos lá. Vocês sabem que eu sou adepta tanto do que nós usamos topicamente, que eu faço resenhas para vocês, como o que eu uso, e acho que todos deveriam fazê-lo, oralmente, pro nosso organismo, tá? Então hoje eu vim apresentar para vocês, o que eu estou tomando, essas coisas todas coloridinhas e lúdicas aqui, ó, que foram criadas pela minha irmã. Muitos sabem, outros não, mas a minha irmã é referência no quesito cérebro. Já há bastante tempo, ela trabalha com isso há 20 anos, e ela desenvolveu a sua linha para o nosso cérebro. Vocês vão te convir que em colocando algo bacana para ele se desenvolver melhor, tudo será benéfico para o corpo em geral. Como eu não saberia fazê-lo, explicá-lo certinho, como deveria ser uma resenha de cérebro, gente, por favor, eu trouxe a Flávia, tá? Como ela não pôde estar aqui comigo, ela mora em Florianópolis, então ela me mandou um vídeo que eu vou inserir neste meu, para que vocês entendam por que a suplementação cerebral, que vai ser boa não só para o nosso cérebro, como para o nosso organismo em geral, tá, gente? Então, ó, deixa aí o vídeo dela. Olá, vim fazer uma breve resenha sobre o que são nootrópicos, qual a função de cada um, para que tomá-los. Eu, conhecedora do cérebro que sou, estudando o cérebro há mais de 20 anos, sempre trabalhei com linhas neurobiológicas, que me fizeram estudar tanto a parte elétrica, quanto a parte bioquímica e biológica do nosso cérebro, né? Vendo concretamente no consultório, fazendo mapeamento cerebral, o nosso cérebro, com todas as questões da nossa sociedade atual, está com as funções invertidas. Então, o hemisfério esquerdo que tinha que estar rápido, está com ondas lentas. A parte de trás do nosso cérebro, que deveria estar só com as ondas lentas estão na parte da frente. Enfim, está tendo uma inversão de tudo isso, por diversos fatores. Mas, brevemente, vou explicar para vocês o seguinte. O fato do nosso solo não estar mais tão rico como era antes e não estar conseguindo passar, através dos sais minerais, as vitaminas necessárias para os grãos, para as verduras, para os legumes, mesmo que o agrônomo equalize, né, esse solo, ainda assim a ciência tem comprovado que a qualidade dos alimentos não é a mesma. Por mais que a gente tenha uma vasta variedade todos os dias de alimento, o que não temos, mas ainda assim, se a gente tivesse essa vasta gama de alimentos todos os dias com rotina, ainda assim não seria o necessário que o cérebro precisa. Então eu não penso em mim, eu não penso no que o outro tanto precisa, eu sim o cérebro, né? O que o cérebro realmente, esse órgão que determina quase tudo na nossa vida, precisa para conseguir agir, né, como ele age em todas as funções que a nossa necessidade pede. Então, além do solo não estar conseguindo, né, passar todos esses dos sais minerais para as vitaminas necessárias, o nosso corpo, ele não consegue administrar e reter, né, as vitaminas hidrossolúveis, ou seja, vitaminas do complexo B especialmente, a gente não consegue ter um estoque delas. Elas circulam e elas são dissipadas, né, através do nosso suor, da urina, das fezes, e sob estresse ela também não é absorvida. Ou seja, além de a gente não ter estoque, a gente está com um estresse absurdo, né? Então, a gente tem o mesmo cérebro dos nossos antepassados, né? Meu trisavô lá tem o mesmo cérebro que eu, não evoluiu, só que a gente coloca uma sobrecarga muito grande nele, com excesso de tecnologia, com excesso de estímulos, a alimentação que não está sendo super, né, nutrida, fora o estresse, né, a ansiedade que está acontecendo no momento, que cada época teve os seus medos, as suas ansiedades, os seus estresses, mas o momento atual é de muito estresse e muita ansiedade, mediante a tudo que estamos vivendo. Isso é mundial, mas eu sempre vou falar do Brasil, porque as pesquisas que eu fiz é para o nosso povo mesmo, né? É para o nosso brasileiro que vive matando um leão por dia e necessitando de ajuda mínima, que é o que o nosso cérebro realmente pode fazer por nós. Visto que nosso solo não está tão bom e a gente está colocando muita sobrecarga no nosso cérebro, ele não está conseguindo desempenhar as funções que deveria.
por isso lancei essa linha de nootrópicos. O que são nootrópicos, Flávia? Nootrópicos são substâncias naturais que estimulam de forma positiva o nosso cérebro, tanto a parte lógica, racional, né, a parte executiva do nosso cérebro, que chamamos cognição, né, a parte cognitiva, quanto a parte emocional. Então, tudo o que tem a ver com tomada de decisão, com pensamento, com emoções, né, com os nossos sentimentos, como é que a gente vai reagir em determinada situação, está diretamente ligado ao nosso cérebro. Então eu fiz essa linha especialmente para deixar o cérebro totalmente equilibrado, dentro do mínimo que ele realmente precisa para executar tudo isso e produzir tudo isso naturalmente. Os psicotrópicos, para quem não sabe, né, os remédios psiquiátricos, eles não têm a capacidade de produzir serotonina, de produzir o que o nosso corpo precisa. Ele só faz a recaptação, ele leva de um lugar que não está conseguindo passar direito pela falta de comunicação para outra região do cérebro. Ele faz essa recaptação, mas a produção única que consegue fazer isso é o nosso próprio corpo. Por isso, a importância da gente se alimentar adequadamente, com coisas naturais, o mais natural possível, junto com a suplementação. Para o cérebro, menos é mais. Então, eu fiz uma linha que realmente está dentro do que ele gosta e do que ele precisa. Cada um tem sua função, né? Se eu escolher tomar apenas o do dia que é para disposição, vai fazer o efeito do que eu preciso. Porém, se eu quiser tomar todos ao mesmo tempo, eu também posso. Por quê? Porque está dentro do limite do que o cérebro precisa e dentro dos limites que a Anvisa pede. Então, é uma linha realmente feita para o nosso equilíbrio mental e emocional, cognitivo. E cada um com uma função, que eu vou explicar certinho para você. Mas é fundamental que a gente entenda que para o cérebro menos é mais mesmo. Essas fórmulas que têm um excedente de vitaminas, ela causa inclusive neuropatia, ou seja, doenças neurológicas. Então, é fundamental que a gente entenda o que está tomando, para que está tomando e dentro sempre dos limites que o cérebro precisa, certo? Então, vamos lá. Eu vou falar desse queridinho aqui, meu Triptodê, para o dia. Para que ele serve? Esse suplemento cerebral, ele serve especificamente para a gente acordar com disposição. Então, a gente acorda, toma e já sente uma disposição. Eu sinto meia hora depois, 40 minutos, eu sinto uma disposição e ela se mantém. O ideal é tomar uma no café da manhã, uma na hora do almoço. Porém, se a pessoa quiser tomar duas de manhã, também ela pode tomar. Eu tomo sempre de manhã e na hora do almoço. E além da disposição, ele também ajuda a controlar a ansiedade. Ele ajuda nos transtornos de compulsivos, né? Transtorno obsessivo compulsivo, né? O TOC. Ele ajuda também na libido, aumentar a libido, equilibrar a libido. E também ele tem uma função muito legal com a parte de aprendizagem. Ele também ajuda a gente a aprender com facilidade, com menos ansiedade. Eu amo, uso todos por conta da necessidade mesmo que o cérebro tem. Aí, seguindo, tenho noite. Eu falo queridinho, cada um é um queridinho por algum motivo, mas é meu queridinho também. O noite, ele também tem triptofano, então esse é o triptodê de dia, esse é o triptoene de dia, é que a composição de cada um faz com que a função seja diferente. É para autorregulação mesmo, difuso, acordar disposto, quando tem que estar disposto, e conseguir relaxar. O noite é para a gente conseguir relaxar, quando desligar a chavinha, quando a gente está muito pensando no trabalho, o que foi feito, o que ainda tem para fazer, é realmente chegar em casa, tomá-lo, os dois ao mesmo tempo, ele realmente traz uma sensação de relaxamento, de desligar de tudo aquilo, tanto passado quanto futuro, estado de presença. Ele é um neuroprotetor natural, então ele protege mesmo o nosso cérebro como um todo. Ele ajuda na regeneração do nosso DNA. Ele ajuda a diminuir a irritabilidade e o estresse que aconteceu ao longo do dia. E ele ajuda, inclusive, a refazer tudo que a gente precisa durante a noite, durante o nosso sono, trabalhando a qualidade do nosso sono, para no dia seguinte a gente também ter mais disposição. Então, um ajuda o outro. Aí tem o foco, que é de coenzima Q10, tudo natural, não tem nada que o nosso corpo não produza. Eu fiz só linhas de produtos que realmente o nosso próprio corpo produz.
é só um suplemento para ajudar, já que a gente não está conseguindo ter a absorção correta. Esse CoQ10, ele é específico para foco. É para quem precisa estudar, para quem ou o foco no trabalho mesmo que não está conseguindo ter, ou passando por uma fase muito difícil, enfim. Ele ajuda a concentração, velocidade do pensamento também, não é só a concentração, ele também amplia, ele traz uma clareza mental. Também faço uso todos os dias. O TPM, esse sim eu fiz especialmente para mim, porque sempre tive muita TPM, no sentido de carboidrato e açúcar, né, ter a necessidade do excesso, mas ele é para todos os tipos de TPM, né, tem vários tipos, e ele se enquadra em todos. Eu fiz para a parte fisiológica, né, da TPM, e para a parte emocional. Então, para a parte fisiológica, cólica, cansaço, aquela fadiga, o corpo pesado, dores no corpo todo, como um todo, né, tem mulheres que sentem muito isso. Fiz para queda neuronal, claro, porque ela é abrupta nessa fase, por isso a gente tem todos os sintomas. Então, ela vai diminuir isso, ela vai equalizar, ela vai equilibrar essa queda de serotonina, especialmente, e também ela traz bem-estar, ela trabalha também o inchaço, né? Então ela faz com que a gente desinche, e claro, tristeza, irritação, toda a parte emocional que a TPM traz, ela também combate, certo? É maravilhoso, faço uso também todos os dias, não é só quando tá para menstruar, então não é só durante a TPM, esse é especialmente todos os dias mesmo. Aí tem esse meu outro queridinho, né, eu vou até falar dos dois aqui juntos, que eu acho mais fácil. O Ninho e o Orapronobis, ambos eles são fitonutrientes, né, então eles vêm da folha seca da própria erva deles, desidratada, né. O Ninho é para ansiedade, mas ele também é para depressão. Porém, mais fortemente para depressão é o Orapronobis. Porém, o NIM, ansiedade e depressão, o Orapronobis, humor e depressão. Ambos trabalham serotonina. Esse trabalha mais noradrenalina, outros neurotransmissores que fazem toda a diferença. O NIM da ansiedade, ele trabalha a quantidade. Então, ele melhora a quantidade de neurotransmissores que vão fabricar os nossos sentimentos e tudo mais. E o Orapronobis, ele trabalha a qualidade, que é o que eu falo, que os psicotrópicos fazem, né, a recaptação, porque a qualidade dos neurotransmissores não tá legal, né, a quantidade e a qualidade. Então, esse trabalha a quantidade e esse é a qualidade dos nossos neurotransmissores. Tanto a parte da bainha de mielina, enfim, ele deixa realmente toda a parte neuroprotetora conseguir ativar os nossos pensamentos, as nossas emoções de forma correta, assertiva. Ambos são maravilhosos, ambos eu uso, e o Orapronobis, que é para humor, ele tem uma coisa maravilhosa, que muitas pessoas tomam probiótico porque não está conseguindo ter a flora intestinal em dia, ou simplesmente porque tomou uma medicação, e quando a gente toma determinadas medicações, pode levar até 5 anos para a gente refazer a flora intestinal. E por que essa necessidade da flora intestinal estar impecável? Porque a serotonina, que é produzida no nosso organismo e tem em todos os suplementos, né, cada um com a sua fórmula, mas todos precisam da serotonina, que é o hormônio do bem-estar, da felicidade, né? Porque 90% da produção da serotonina é feita no intestino, por essa flora bacteriana, né? Por essas bactérias positivas que existem na nossa flora bacteriana. E se a gente não estiver com a nossa flora intestinal em dia, a gente não vai conseguir produzir o tanto que a gente precisa de serotonina, né? Então, por isso a importância da alimentação adequada, de suplementação e muitas vezes de probióticos. Porém, o Orapronobis é um probiótico natural. Ele refaz, ele tanto equilibra a nossa flora intestinal dessas enzimas, né, dessas bactérias positivas, quanto ele refaz se necessário. Então, ele equilibra e refaz. Quem toma muita medicação precisa disso, né? Então, se você quiser tomar um só, maravilha. Se você quiser tomar todos ao mesmo tempo, pode tomar, porque está dentro do limite da Anvisa e dentro do limite do que o cérebro precisa. Qualquer dúvida, entra no site, segue o Dr. Neurônio _ no Instagram,
e entre em contato com a gente. Um super beijo, muito obrigada. Então, esse é o resultado, gente. Ela explicou ipsis literis para que vocês entendessem mesmo como é que esse conjunto, ou alguns até que vocês queiram, vai funcionar para a nossa vida, tá? Eu tenho tomado, a nossa família tem tomado os 6, tá? Tripto D, Tripto N, o da TPM, o Tomás e o Marcelo não tomam, obviamente que não. Foco, ansiedade e humor. Estamos tomando todos e estamos vendo melhoras, sim, significativas. É que eu tenho algumas, o Tomás tem outras e o Marcelo tem outras. Teria que fazer uma audiência aqui para que vocês ouvissem. Pois bem, meus amores, minha mãe tá sempre aqui, a Flávia também, só falta meu pai e meu irmão, né? Gente, presta atenção. Todos os produtos eu deixo aqui na caixa de descrição do vídeo, tá? Na caixa de informações, o site, com o respectivo valor, tá? Se vocês gostaram, dê um like pro vídeo, inscrevam-se no canal. E a semana que vem tem mais signo pra vocês, tá? Beijo pra vocês, meu povo. Tchau!